Campus Party! Daqui a pouco, vamos fazer a abertura aqui da Campus. Vamos fazer um meme antes para esquentar? Será que a gente faz um meme aqui do Algás? Será que a gente bate o recorde da última Campus lá na Bahia? Os campuseiros aqui vão estar animados. Alguém aqui não sabe qual é o meme do Algás? Todo mundo sabe, né? Ah, meu óculos, esqueci. Por isso que eu não estou enxergando direito as pessoas. Ficou bom com óculos ou sem óculos? Com óculos. Sem óculos. Com óculos, né? Tá bom. Vocês não têm opinião, né? Beleza. Também não querem interagir. Beleza. Vamos aquecer, pessoal! Vai começar a Campus Party! Vamos fazer o gás aqui, vamos fazer um pouco. Como é que é o gás? Vamos lá. Fazer aí do final não tem graça. Vem pra cá, pô. Vem aqui brincar com a gente, todo mundo. Levanta aí. Vem aqui pro palco que daqui a pouco vai começar a abertura, pô. Daqui a pouco a gente vai fazer a contagem regressiva. Daqui a pouco tem... Cara, La Campus Party, cara. Francesco Farrugia daqui a pouco aqui no palco. Vem, pessoal. Vem pra cá. Vem fazer o gás aqui. Temos que fazer um all gás aqui de BH pra bater o recorde lá da Bahia, de Brasília. Vamos bater o recorde do all gás. Todo mundo vai ter que fazer o meme do all gás. Você acha que só eu vou pagar o mico aqui na frente? Pode vir pra cá, pessoal. Quero ver todo mundo aqui. Boa noite, Campus Party! Cadê o Bruno? Bruno que é o... Oh, o rei do meme ali também. Grande Casey Monster. O nosso homem da robótica. Vamos ter muito conteúdo aqui. Vamos soltar mais um pouco do All Guys. Vamos ver se o pessoal tá afiado. Vamos lá, pessoal. Tô igual João Kleber aqui. Pessoal, sentado? Só eu de pé aqui, cara? Pô, que é isso, né? Aê, todo mundo de pé. Agora sim vai ficar mais legal. Cadê a turma do fundão que tá chegando? A gente quer vocês aqui perto da gente. Vem mais pertinho aqui, tem cadeira ainda pra sentar. Vem aqui ficar com a gente. Vamos lá, Campus Minas! Solta aí o meme, vamos lá! Pikachu? Pikachu, chega aí, Pikachu. Vamos lá. Como é que você chama? Lucas. De onde você veio, Lucas? Eu venho de Passos.
Passos? Veio, de, veio em passos? Bastante para chegar aqui. Tá bom, tá bom. Vamos lá. Pikachu vai fazer... Pode chamar de Pikachu, não? Pode. Então tá bom. É porque o cabelo... Pode ajudar a animar a galera. Boa, boa. Vamos lá. Vamos, galera. Levanta todo mundo aí. Vai. Vai. Oh! Oh! De novo. Oh! Animou, né? Agora vamos lá. Olha o gás agora. Vamos lá. Solta o gás aí. Vamos lá, Pikachu. Quero ver. Salva de palmas pro Lucas. Valeu, garoto. Nada. Obrigado. Boa, pessoal. Foi animado, foi animado. Foi legal. Foi legal. Muito bom. Muito bom, muito bom. Pessoal, queria agradecer aqui especialmente, principalmente ao governo de Minas, Léo, Miguel, todo o apoio que nos deram aqui para a gente fazer a Affinity junto com a Campus Party, a FAPEMIG, ao CID, ao CIMI, ao MCTIC, Américo, Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicação, a nossa parceira Use Telecom, eles brigam comigo, eles falam comigo que não é Use Telecom, é Use Telecom. Mas tudo bem, eu gosto de Use Telecom. Vocês podem escolher se chama de Use Telecom ou Use Telecom. Na Bahia é Use Telecom. Aqui é Use Telecom. Cada um escolhe como falar. Eles, juntamente com a Telebrasser, entregaram o link de 20 gigas aqui para a gente. E a Use também está fazendo toda a configuração de internet, o cabeamento, toda a parceria do André, o Alexandre. Desde o momento que a gente se conheceu, deu match. Né? Então... A gente se conheceu no Tinder e deu match. Agradecer a EBV, Localiza, BDMG, o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, Estácio de Sá, Educa Livre, a Três Corações, nosso mozão que voltou. Quem gosta de café aí? Ao pessoal da Netshome, nosso parceiro de streaming. A toda a equipe Campus Party, toda a equipe de colaboradores, voluntários que trabalham aqui com a gente. A vocês, campuseiros, aos embaixadores, que a gente vai ter uma surpresa sobre o programa de embaixadores aqui também. Vamos anunciar novos embaixadores aqui nessa edição. E a todos os patrocinadores que estão com a gente. Então agora eu gostaria de chamar Francesco Farrugia, presidente da Campus Party. Oh! Sim. Eu pedi para ele, boa, que mato, Nico. Eu falei, vamos sortejar um ingresso para São Paulo para que a gente venha. Ele falou, viu, que não precisa. Já chegou todo mundo aqui. É porque ele duvidou que eu ia conseguir trazer todo mundo para o palco. Mas eu vou sortejar igual 5 ingressos para Campo de São Paulo. Boa, Francesco! Foda-se, Tonico. Vamos sortejar. Cara, aqui temos uma internet mega galáctica e tem um cara... que é da minha terra, porque vocês sabem que eu sou baiano. E esse cara é um parceiro muito grande.
Temos vários projetos para fazer junto, entre eles, fazer laboratórios maker de robótica e demais, nas favelas, em giro por Brasil e por la Bahia e por Minas, principalmente. E ele nos dá uma conexão de internet de alta velocidade em todos esses laboratórios de graça. E também nos fornece esses 20 giga que temos aqui. André, venha para aqui. André Ogefon, da UC Telecom. Eu quero que... Um aplauso grande para ele, porque ele é o que faz que isso funcione. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos. Isso aí, pessoal. A UC Telecom é uma empresa baiana, mas que está presente em alguns estados já do Brasil. E a parceria, como o Francisco falou, para os laboratórios, nós vamos estar fornecendo internet para os laboratórios da Campus. São 11 laboratórios aqui em Minas. E na Bahia, são 6 laboratórios. Já começamos com o primeiro. Estamos agora em fase de implantação de mais 2. É, um na cidade de Candeias, outro na cidade de Salvador, em um bairro chamado Federação. O recado que eu queria deixar para vocês é que nós vamos estar com 3 palestras sobre cidade digital no espaço UZI. Né? Vamos também estar com a palestra sobre segurança em rede da informação, sobre ataque de DDoS, negação de serviço, então a gente vai estar falando sobre isso, e sobre uma palestra sobre ameaças e tendências de segurança no mundo digital. Como você proteger sua identidade digital. É um dos temas que a gente vai estar tratando nas palestras. Eu quero deixar o convite aí para vocês, agradecer ao Francisco, ao Tonico pela parceria e dizer que estamos juntos. Até a próxima Campus Party lá em São Paulo. Quem for, vamos estar lá. E estamos ali no OVNI. Qualquer dúvida, qualquer questão, pode nos visitar lá. Estamos lá para atender vocês. Obrigado. Um aplauso para André Costa, da UCI. E agora quero chamar um amigo que também são anos que colaboramos juntos. Com ele, ele vai fornecer os computadores para o laboratório de robótica em Minas e em Bahia. É um velho amigo, passa nos ministros, passa no governo, passa... ele sempre está aí. É o secretário de Inclusão Digital do Ministério de Ciência e Tecnologia, Américo. Venha para aqui. Um aplauso para ele. Eu sou mineiro, então se esse grito aqui for menor, né, com menos volume do que o de São Paulo ou da Bahia, a gente fica meio constrangido. Estou descobrindo que os mineiros são uma máfia, cara, porque aparecem, estão escondidos e depois aparecem, pim, como os cogumelos. Nossa, claro, a gente só se reconhece aqui, agora, ó. Agora, vou confessar uma coisa, ele em Bahia disse que é baiano, em Brasília, é verdade, não? Não é verdade. Pessoal, é um prazer muito grande não só estar aqui em Minas Gerais, na abertura da Campus Party, né, mas trazer o recado, né, do nosso compromisso do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. A gente entende que este evento ele é de fundamental importância para a produção do conhecimento, para compartilhamento de conhecimento. Né, e nós estamos comprometidos não só com esse evento, mas com essa ação, essa iniciativa liderada aqui pelo Francesco, de implantar em várias cidades, em vários locais, centros de formação de jovens em alta tecnologia. Jovens excluídos. Nós começamos, né, André falou, a gente começou em Canudos. Canudos é emblemático para esse começo. Abrimos o 5 de outubro do mês passado, quando se cumpriram 120 anos da massacre de Canudos. Exatamente. Então, a gente começou em Canudos, tá certo, esse projeto. Nós estamos desenhando 11 centros aqui em Minas Gerais. Não é? É uma ação do Instituto Campus Party,
com o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação e Soluções. O governo do Estado. O governo do Estado que está aqui comprometido com essa ação. Né? Então, a ideia é essa. E vocês são os portadores de presente e de futuro. Tá certo? Então, eu quero dar assim, os parabéns ao Instituto Campus Party, a todos os nossos parceiros. Aqui estou vendo o professor Evaldo, aqui, com quem trabalha há quase 20 anos em projetos de ciência e tecnologia. A todo mundo que está aqui. Grande sucesso e vamos aí, Minas Gerais. Vamos. Vamos. Obrigado. Muito obrigado, gente. É. Ser presidente da Campus Party é uma das coisas mais agradáveis que existam, porque eu tenho oportunidade. Opa! Eu tenho oportunidade. Pronto. Oh, Karina, quer vir aqui? A Karina. O dia 2 de outubro, amanhã, faço aniversário. Eu peço um aplauso para ela. A Karina era diretora de relações institucionais do Instituto Campus Party, está solteira, se alguém se quer casar, eu quero casar. Vem aqui, Karina, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. Ela, viu? Ela é jovem, bonita, simpática, la queremos casar. Eu falava, ser presidente da Campus Party é uma tarefa tremendamente agradável, porque me permite conhecer um monte de gente jovem, que é gente verdadeiramente incrível, e aguentar alguns velhos chatos que mas descobri um cara com o qual eu conheço há pouco tempo, mas que eu já sinto como amigo. Eu vou chamar ele, não como chamam todos aqui nas Minas, eu vou chamar com respeito o professor Vilela, da FAPEMIX. Eu quero que venha aqui, porque ele, junto com o governo do Estado, são os que contribuem para que isto aconteça. Ele é um dos responsáveis de que isso aqui suceda. É outro velho como eu, jovem, com vontade de mudar a coisa e de empoderar os jovens. E te agradeço muito toda a parceria aqui. A parceria de vocês aqui, com o governo, com Miguel, com Leo, para poder fazer acontecer essa coisa aqui. Boa noite, gente. Aô! Oi, uai, só! Uai, tá bom isso aqui, hein? Mas olha, é uma alegria muito grande estar aqui com vocês. A FAPEMIG, ela vem fomentando a ciência e a tecnologia em Minas Gerais e ela está cada dia mais se aproximando, né, desse empoderamento do jovem. Porque através do jovem, nós temos muita esperança de transportar, né, transferir o conhecimento para benefício da sociedade, principalmente trabalhando com essa juventude que tem sonhos, né? Juventude, aquelas que têm poucas oportunidades e que o Francesco, essa pessoa maravilhosa que eu encontrei, que tem esse carinho, principalmente em empoderar as pessoas que não têm possibilidade de ser empoderadas, né? Então é maravilhoso esse movimento. Francesco, olha, você é um cara sensacional, muito obrigado. Obrigado. E você me considerar como amigo. Eu convidei ele a jantar hoje, viu? Ah, e eu quero aqui também dizer da amizade, dessa fraternidade que a gente tem com o Léo, com o Miguel Corrêa. Miguel Corrêa é um secretário que empodera, né? Que empodera a gente, ele gosta, é o trabalho dele, é, junto à juventude. Nós estamos aqui, gente, muito em função dessa dupla, né? O Miguel, o Léo e muitos outros também na secretaria, na FAPEMIG. Mas, olha, é muito maravilhoso, eu quero dizer para vocês, que toda essa crise que a gente vive é compartilhar a FAPEMIG com o Miguel Corrêa, o secretário nosso, com o Léo, e com você, Francisco. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado a você. E, olha, sucesso, gente. Batalha, é isso aí. Esse é o caminho para a gente tirar o nosso país para ir para frente, para ir para frente mesmo, como nós merecemos, né? Através da juventude, através desse trabalho, dos Campus Party. É isso aí, Francisco. Parabéns, cara. E conta com a gente. Viu? Obrigado. Gente, isso aqui já está acabando. Fiquem tranquilos. Eu quero saudar aqui
um meu amigo que... Como é que se chama? Gaúcho não praticante. O Dado Schneider, esse caro amigo. Eu recomendo a palestra dele para todos aqui, porque é a palestra de maior sucesso em todas as campos parte que nós fazemos. Não sei quando é a palestra. Dado, quando é? Amanhã, 21h30, é palestra muda? É a quarta versão da palestra muda aqui nesse palco. E agora... Gente, eu quero sublinhar uma coisa, porque quando a gente vê a televisão, lê os jornais e tudo isso, vê um país de merda, não? Um país que não funciona, que tudo é ruim, que tudo isso, que tudo outro. E eu, girando o Brasil, encontro realidades maravilhosas, gente estupenda, como André, Dayus, como Miguel, como Américo, como... professor Vilela. E eu quero falar que Minas hoje tem uma estratégia de digital que não tem nenhum outro estado nesse país. Tem programas de aceleração, tem, que agora é muito ambicioso, tem como 400 aceleradoras em programas daqui nos próximos 12 meses. Tem CIDI, que é um programa que não só promove e acelera empresas de Minas Gerais, sino de Brasil, do mundo todo. Eles estão incubando aqui empresas europeias, de Latinoamérica. E eu, quando vou em giro por todo o Brasil, digo, vão a ver a CIDI, porque é o melhor programa de aceleração que hoje existe, não só no Brasil, sino na Latinoamérica e provavelmente no mundo. Eu quero agradecer também, porque sem a vontade e a força que coloca esse cara aí, Miguel Correa, venha para aqui. Um aplauso para ele. Ele é do Secretário de Ciência e Tecnologia Jovens de Brasil. Eu quero agradecer também, em nome de Miguel, a Leo, que, com o qual brigamos, não, litigamos. Mas, ao final, fazemos acontecer tudo isso. Eu quero te agradecer, Miguel, porque se não fosse por vocês e a vontade de vocês, essas coisas aqui não estariam acontecendo. Você sabe disso. Eu, em nome do governador, que quero agradecer. Em primeiro lugar, o Francisco, que é uma pessoa que ganhou o nosso coração, carinho e admiração por uma pauta tão positiva para a tecnologia e para a área digital. Mas, em especial, o que... Vou contar uma coisinha rápida, que é como eu e Léo nos conhecemos. Que é Miguel, Léo, estava brincando com ele aqui. E nós nos conhecemos na universidade, eu era líder do movimento universitário, e o Léo, o maior produtor de eventos do estado. Eu queria fazer um grande evento, e ele era o maior produtor. Então fui procurar o cara que dominava, e dá para vocês perceberem que ele é especialista em fazer grandes eventos, aqui hoje é um exemplo disso. E... para convidá-lo, ó, perdão, para propor fazer uma ação sólida com as universidades. E o que, que eu estou querendo dizer com isso? A nossa aposta sempre foi construir conteúdo de inteligência, ação bacana para a juventude. Quando o governador me convidou para ser secretário de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia e Ensino Superior, falei, o Léo vai ser o melhor parceiro para essa tarefa. Porque é uma tarefa que tem como foco principal... geração de oportunidades de negócio e de prazer para a nossa juventude, né? Então, eu acho que a Campus deu muita qualidade para isso. A Campus é a grande referência da Finity, né? Então, ter a Campus dentro da Finity, ter essa juventude toda aqui dentro e falar, nós estamos construindo um Estado voltado para essa pauta. Não tem governo no Brasil que está construindo... uma área tecnológica, digital, para quê? Para vocês porem startup, para vocês aprenderem conteúdo, para vocês construírem vídeos, baixarem, subirem, desenvolver jogos, desenvolver aplicativos, desenvolver gamers, nós vamos apostar nisso. Então, fazer a Campus aqui é falar de fato, isso é verdade. Nós vamos construir 400 aceleradoras, estamos formando 200 mil nessas áreas de conteúdo, mas estamos colocando o palco principal. Nada disso teria graça se não tivesse uma final
tão poderosa, uma arena tão grandiosa como essa. E a arena grandiosa é a Campus Party. Por isso, valeu, galera. Muito boa a presença de vocês. Eu não quero que você vá embora, porque eu não sei os nomes, me vão perdoar. Mas você sabe que... Games também. Você sabe que giramos muito o estado de Minas junto com vocês para poder trazer pessoal do interior do estado para campus, porque o ano passado foram 90% e pouco foram de BH. E Miguel se preocupou por dizer, não pode ser de BH, tem que ser de todo o estado. Então, esse ano recorrimos todo o estado fazendo Campus Night, Campus Day, para transmitir o que era a campus, para trazer gente para aqui. E aí eu descobri uns caras, que eu não sei os nomes, desculpem, porque que em Itajubá, que fazem drogadura, que são drones autogestidos. Isso não é uma coisa simples. Não sei se estão aqui, por favor, se levantem, bom, não estão. Esses caras foram a competir agora, não sei se em França ou em Alemanha, e chegaram quarto depois de China, Alemanha e Estados Unidos. Chegaram quarto, e são de Itajubá, de Minas Gerais. E essa é a realidade mineira, né? O governador Pimentel disse, temos tradição de inovar, né? Desde JK, que decidiu fazer uma capital no meio da nada, potenciando animais e tudo mais. Sim, eu acho que Minas tem, a parte de grande capital de universidades, de indústria, de tudo isso, de jovens com sede jovens, de conhecimento, claro. Isso é muito bom. E essa estratégia que vocês colocaram em atuação, que é realmente diferente a tudo o que se está fazendo hoje em giro por o Brasil e que faça diferença ao final. Obrigado. Eu que agradeço, sejam bem-vindos. Deixa eu só fazer uma pergunta, quem é de BH? Levanta a mão. Quem é das cidades da região metropolitana, Betim, Contagem, Santa Luzia, Nova Lima? Quem é do interior? Levanta a mão. Olha aí! Quem é conterrâneo de Venda Nova aí? Levanta a mão. Agora, quem é de fora do estado de Minas Gerais? Vamos dar uma salva de palmas para quem está vindo de fora. Sejam bem-vindos à terra dos mineiros, à capital dos mineiros, dos bares e restaurantes. Temos caravana de Maceió, temos caravana de Tocantins, temos de Brasília, temos de Bahia, temos gente de todo o Brasil aqui. Temos 500 campuseiros que são fora do estado de Minas. E essa é outra coisa bacana, que convido a todos os campuseiros que tenham ideia, coisa para apresentar, para ir para o campus de São Paulo agora e mostrar o que vocês estão fazendo, o que vocês querem mostrar para todo mundo, e não só São Paulo, vão para os outros campus a mostrar, a gente está aberto para isso. E eu te peço a hora de ficar aqui, Tonico, vamos fazer a conta regressiva para dar por inaugurada nós três a campus aqui. Vamos, bora. Vamos sim. Eu só queria, antes de fazer a contagem, lembrar que depois da contagem a gente vai ter o Palhares aqui, né? Que é o Marcos Palhares. Quem quer ir para Marte ou para a Lua? Ele vai fazer a primeira viagem turística espacial brasileira e ele vai contar um pouco como está essa tecnologia. Daqui a pouco ele está aqui no palco. Ele que é da escola do Marcos Pontes. Marcos Palhares, daqui a pouco aqui no palco. Ok? Vamos fazer a contagem? Contagem. Todo mundo tem que contar junto, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Está aberta Campus Party Minas Gerais. Bem-vindos, desfrutem. Oh!